nosso estado do Ceará perdeu um grande comentarista desportivo que se entregou por mais de 50 anos à profissão. E todos nós, um grande alvinegro, marido, pai, avô e amigo. Os momentos mais delicados aqui, mais difíceis, diariamente eu recebi um telefonema do Sérgio Pinheiro. Dizendo, irmão, conte comigo. Vai dar certo quando sair dessa situação. Então sinto muito falta do Sérgio, Serginho, dessa conversa com ele. Essa sala, até pelo nome dele, a sala de imprensa do Ceará, que era uma paixão da vida do meu avô também, esse reconhecimento público e notório, realmente é uma sensibilidade e de uma representatividade assim, é muito forte. Um amigo que a gente jamais vai esquecer. Aprendi muita coisa com o Sérgio Pinheiro. E uma das coisas que ele sempre passou, que a gente sempre via, o bem querer que ele tinha, que vai continuar tendo lá ao lado de Deus, da sua família. Ele fazia tudo pela família, pela Maria Clara, pelo Ricardo Sérgio, pela Sânia, pela dona Maria Luísa. Realmente nos deixou um ensinamento tamanho, Sérgio Pinheiro. Sâmia, que é filha, né, do Sérgio Pinheiro. Hoje a gente está falando com o Ricardo, que é o seu filho. A gente inaugurou a nova sala de imprensa, que agora leva o nome do Sérgio Pinheiro. Como é que vocês receberam essa homenagem? Ai, gente, é muita gratidão, né, pelo reconhecimento do trabalho do meu pai com o esporte. E aqui, então, o Ceará é a casa dele. Eu costumava dizer que ele morava aqui e passeava em casa, porque ele realmente amava tudo isso aqui. Eu cheguei aqui hoje, quase que eu despenco, né? Muitas emoções, viu? Muita gratidão ao Robson, a toda a diretoria, pelo reconhecimento do trabalho do meu pai, tá? E a sala ficou linda, a cara dele. Então o nome dele está no lugar correto, né? Com certeza. E ele com certeza está aqui entre nós, está vendo tudo e está muito feliz. Ricardo, hoje a gente inaugurou oficialmente a nova sala de imprensa, né? Essa sala que a gente construiu do zero fez parte da gestão do presidente, a construção para dar melhorias para a nossa imprensa. E ela agora ela leva o nome de Sérgio Pinheiro, que é o seu avô. Como é que você... Eu sei que a saudade ela é enorme, mas é um sentimento de gratidão, né? Como é que vocês se sentem, a família, com essa homenagem? É um sentimento de orgulho muito grande. A sala de imprensa do clube que ele... era um apaixonado, levar o nome dele, então é ver meu avô eternizado, assim, uma vez por todas na história desse clube. E com certeza ele deve estar muito feliz, com certeza ele está muito feliz vendo-se de algum lugar, acompanhando tudo de onde ele está, cornetando também de onde ele está, isso aí realmente é uma certeza que a gente tem. Presidente, hoje a gente inaugurou oficialmente a nossa nova sala de imprensa. É uma sala que faz parte dessa sua gestão de melhorias, de investimento para o Ceará, para os atletas. E hoje essa sala ela leva o nome do Sérgio Pinheiro, uma justa homenagem, né? Total, justa homenagem. Toda homenagem que fizer ao Serginho é pouca, né? O Serginho foi um ser iluminado, tanto como pessoa, também como profissional, porque não é qualquer um que alcança, né? Tantos admiradores, tantos fãs como o Sérgio, pela sua característica própria, a voz rouca, né? Animada. Além de tudo isso, né? O amigo, né? Presente, o pai, o marido, né? O avô, a pessoa que na hora que você está precisando de uma palavra, ele está lhe ligando para dar uma boa palavra, para lhe dar uma força, né? Com boas atitudes. Nunca vi ninguém falar mal do Sérgio Pinheiro. Nunca vi alguém chegar a reclamar dele de alguma coisa, do que ele disse. Até os adversários, que ele era torcedor do Ceará, né, doente, como se fala, mas até os adversários ele respeitava. Então, a pessoa que tinha trânsito livre, né, e a gente aqui eterniza o nome do Sérgio. Sérgio Pinheiro está falando com ele aqui nessa sala suntuosa, né? Por que não dizer, porque é bonita mesmo, elegante, uma sala funcional.
né, e que retrata muito bem e dessa inspiração que o Sérgio nos dá, brindando com o nome dele, abrilhantando, dando beleza à sala Sérgio Pinheiro.